Rapaziada, nós estamos juntos. Primeiramente, um bom dia aí pra todos vocês aí. Mano, finalmente saiu aí o trailer do FS19. Mano, tá muito top, rapaziada. Eu tô aí com o Cristiano, a gente vai comentar um pouco sobre o trailer aí do game. Fala aí, Cristiano, beleza? Beleza, Renan? Beleza, rapaziada? E aí, mano? É o seguinte, rapaziada, logo no começo aí, mano, vocês já podem ver aí. Já tem uma máquina aí que vocês vão conhecer muito, é bem conhecida aí, mano. Vai ter a nossa famosa marca da John Deere aí no game, mano. A gente já começa com esse tratorzão topzera aí, 8400R. Mano, o jogo tá muito incrível, rapaziada. Além de ter novas culturas, vai ter implementos novos como a John Deere aí. Vocês podem ver, tá passando aí no vídeo. Mano, vai ter novos animais, cavalos. E pelo que eu vi, Cristiano, sabe o que é mais da hora, mano? Parece que a gente vai poder andar no cavalo, mano. Você acredita nisso, mano? Até onde a gente chegou? É, no caso, eles, Renan, eles fizeram um novo método pra conhecer até os mapas. Em vez de tu pegar um carro, tu pega o cavalo, né? Aham. Inclusive aí, mano, vai estar passando aí pra vocês aí a colheita aí do algodão com a máquina da Case aí, mano. Tá muito topzera. E, rapaziada, vai ter aí, ó, a Case, a Gani, o Holland, Challenge, Infernity, Massa e Ferguson, Valtra, Deutz, FH, Crone e muito mais. Muito mais implementos pra vocês aí, beleza? Tanto a John Deere agora vai ter aí também no game. Graças a Deus, mano, tava faltando só a John Deere pra ficar top zero o game. Mano, as novas culturas vão ser, como vocês viram no trailer aí, mano, vai ser algodão e vai ser aveia, mano. Eu tô louco, tô doido pra pegar isso daí, tá ligado? Pra mim tá testando e trazendo a gameplay pra vocês aí. Então é isso daí, rapaziada. Se você já gostou do vídeo, mano, já deixa aquele like e ativa as notificações aí pra ficar sabendo mais sobre o nosso FS19 aí, mano. Que eu tô empolgadaço pra trazer gameplay pra vocês aqui. E é isso daí, Cristiano. Muito obrigado por ter comparecido aí, mano. Nós estamos juntos. Junto, Renan. Beleza? Falou, rapaziada. Até amanhã. Até o próximo vídeo. Falou, fui!